Quero te contar meu segredo agora. Conta. Eu vejo gente morta. Nos sonhos? Quando acordada? Gente morta em caixões, túmulos. Andando por aí como gente comum. Mas eles não veem os outros, eles só veem o que querem. Nem sabem que estão mortos. Com que frequência? Todo tempo. Você não vai contar meu segredo pra ninguém, né? Não, prometo. Você fica quieta até eu dormir? Fico.